Salve pessoal, sejam bem-vindos aí ao canal Speed Break e vamos passar para vocês aí a programação dessa semana do nosso canal. Mas se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva desde já, ativa o sininho e não esqueça de deixar aquele like bacana, beleza pessoal? Então vamos aí para a nossa programação dessa semana. Dia 19 às 21 horas. Faremos o nosso voo saindo do aeroporto de Brasília para o aeroporto de Recife, a bordo do Airbus A320, com as pinturas da aviação Cometa. Dia 20 às 23 horas. Isso mesmo, pessoal, às 23 horas faremos mais uma perna do Fórmula 1 World Tour 2023. Vamos sair do aeroporto de Barcelona, na Espanha, rumo ao aeroporto de Quebec, no Canadá. Faremos esse voo a bordo do Boeing 787-10 da Air Canada. Sexta-feira, dia 21, às 23 horas, faremos mais uma etapa do Fórmula 1 World Tour 2023. Saindo do aeroporto de Quebec, no Canadá, para o aeroporto de Viena, na Áustria. Faremos esse voo a bordo do Boeing 777 da Austria Airlines. Sábado, dia 22, às 19 horas, faremos um voo saindo do aeroporto de Florianópolis em Santa Catarina para o aeroporto do Galeão no Rio de Janeiro. Faremos esse voo a bordo do Airbus A320neo com as pinturas da aviação Cometa. Então é isso aí, pessoal. Essa é a programação dessa semana. E lembrando a todos a vocês que os links da live estarão na descrição e também informando a vocês que caso haja alguma mudança na programação dessa semana, a mesma será informada na comunidade do nosso canal. Então é isso aí, pessoal. Essa é a programação da nossa semana. Se você não é inscrito aí no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho e não esqueça de deixar o seu like e compartilhe com os seus amigos. Fiquem todos com Deus, um forte abraço e até a próxima. Fui!